Fala galera, aqui eu volto com mais um vídeo de Last Day. Estamos aqui para fazer uma invasãozinha dupla, galerinha. Vamos entrando aqui nesta basezinha aqui e vamos ver o que é que pega aí. Já vai deixando o like pro Bolta Noel. Ó, o cabelo do Bolta Noel. É muito cabelo, ó. Ele vai ficar até no meu olho aqui. Tem que jogar pra lá assim, ó. Aí fica de boa, fica assim, ó. O negócio quando fica do lado aqui, ó. Tem que ter um suporte no fone aqui, ó, pra palpar o cabelo do Bolta Noel aí, ó. Galerinha, espero que a base seja boa. Então, chegando aqui, dando de cara com a casinha do cachorro. Antigamente, essa casinha abria as portas, era mó legal. Já até prendi um Big One ali uma vez ali, ó. Foi da hora, foi da hora. Então, galerinha, somente minha motoca, nem vou ali, né? Aqui tem uns trenzinhos aí. E aqui, o que que temos? Uma base level 3, ó. Uma base de tamanho considerável aí, né? Não gigantesca, mas também não pequena. É, ó. Deixa eu ver quantas portas que tem aqui, ó. Tem essa porta, porta no meio, tem essa porta aqui, tá. Tem uma base que a gente explode mais ou menos aqui, eu não sei se é essa. E tem uma que a gente tem que explodir a porta. Agora eu tô na dúvida, tá? Se eu explodo a porta ou se eu explodo ali no meio. Vamos descobrir aqui, vamos lá. Porque o trem tá doido, ó. Ó, o que vocês acham, hein? Eu explodo meio na porta, eu explodo aqui. Como eu falei, tem uma base que a gente explode aqui e tem itens. E tem uma que a gente tem que explodir aqui, tá? Mas eu tô na dúvida, eu vou explodir a porta. Vamos explodir a porta aqui, ó. E sai fora, sai fora, sai fora. É, não sei se foi essa, tá? Não sei se foi essa aí. Então, vamos de agarrar um C4 e vou explodir aqui. Porque aqui, teoricamente, vai lá pro meio que eu falei que teria que ser explodido, né? Vamos ver. Só falta não abrir nada de bom. Ó, abriu mais baús, ó. É, pô, mas é cópia? A sala cópia da de baixo? Tá, 2, 3. Não, até que de baixo tem 4, né? Baúzinho de cima tem 3, né? Vamos ver, né? Ainda ficou mais espaço na base, né? Só que eu não vou gastar o C4 ali. Vamos torcer pra esses baús aqui serem ótimos. Ótimos do top. Vamos lá, quebrando. O que será? Madeira e pedra. Com um pedaço de pano. Quem tá precisando disso daí, ó, fica feliz aqui, ó. Aqui, ó, ó. Ah, mas não é pra jogar os trem pra lá, não, senhor. Não é pra jogar os trem pra lá, não. Vou pegar as machadinhas aqui, ó. Vou pegar, galera, você. Tá? Eu vou pôr essa carninha aqui, ó, pra me usar no lugar da cenoura. E, pera aí, tá, né? Beleza. Vamos aqui, ó. Quebre. Ó, pelo menos tem madeira da tábua de pinho, né? Tábua de pinho, véi. Te vai levar, hein? Se não achar outra coisa boa, te vai levar. Vamos. Cadê os zumbis? Cadê vocês? Eu vim aqui só pra ver vocês. Vamos. Vamos quebrar mais um. Quebre esse daí também. E vamos ver o que que tem. Ó. Feijão. Uma tinha de comida, né? Uma comida enlatada, galera. Então vamos aqui. Ó. Machadinha aí, né? Não que seja bom, mas tamo aí. Peguei. Ferro aí, galera, hein? Tivemos sorte aqui, hein? Os baúzinhos estão meio mexeruca aí, ó. Quem quiser ouro, relógio. Vai levar esse relógio aqui pra reciclar. Quem quiser ouro, ó. Pra quem não sabe, ouro Last Day, galera, serve pra gente trocar com o vendedor, tá? O vendedor, sei lá o que ele faz com esse ouro aí, né? Porque no mundão apocalipse, o ouro não vale mais do que valia antes, né? Ó. Vamos que vamos. Vamos aí. Ó, porradão, vai no soco agora. É no soco. Vamos lá, é box. E o valor da carga foi aumentado. Beleza, né? E, ó, semente de cenoura. Eu vou levar essa semente de cenoura aqui, ó. Pera aí, essa aí fica aí. Então, ó, vamos tacar uns itens aqui na minha motoca. Tá? Vamos aqui, ó. Não, você nem precisa montar na moto. Não, eu falei que é pra você montar. Não, tu tá montando aí. Aceita meus comandos. Então, minhas machadinhas vão voltar, tá? Apesar que... eu vou pôr elas aqui, ó. Né? E semente de cenoura. Beleza. Vamos aqui, ó. Vamos ver o que a gente vai levar. Deste baú aqui... vamos supor que eu pego tudo aqui, ó. Daqui... eu não quero nada desses itens. Não tô precisando, tá? Aqui eu pegaria esse ferro, o resto aqui eu não tô precisando.
Aqui. Não. Também não. Aqui eu vou levar as madeiras. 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 Madeira. Esse aqui fica. Esse aqui vai ficar. Tá? Provavelmente isso aqui vai ficar. Você fica. Tá? Vamos ver aqui, ó. Aqui eu não quero. Aqui eu não tenho nada. Vou levar esse pedaço de pano aqui. É, se a gente craftar aqui, galera, fazer atadura, o Big One vem, tá? Mas vocês podem usar uma tática aí, que é o quê? Que é craftar e sair correndo. Aí você libera mais espaço. Aí, tipo assim, você deixa o que você quer pegar pra cima e só clica em pegar tudo. Aí ele vai pegar os itens de cima, tá? Então, ó, vou craftar aqui, ó. Só que aí daqui a pouco os zumbis já vão começar a me bater. Ah, tem inventário lotado. Eu tenho que tirar um trem. Tira isso daqui, ó. Tá? Então vamos lá, ó. Ó. Só que o barulho tá fazendo, daqui a pouco eu tô tomando porrada de zumbis, ó. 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 E o barulho tá sendo feito. Ó. Ah, esse zumbi está aí. Não sei, já veio o Big One, galera. Já veio, foi o Big One, galera. Vocês viram, né, que o barulho aumentou, mas não liberou muito espaço, né? Então, não, por isso não compensa fazer ataduras dentro da base, tá? Belezinha, vamos guardar esses itens que tem invasão de vingança pra gente ir. Galerinha, estamos aqui na invasão de vingança. Tá, vamos ver o que a gente vai conseguir aqui. O que a gente vai pegar, o que não vai. Ih, basezinha minúscula aí. Provavelmente não vai ter coisa muito boa, né? Então não foi aquela base, não foi aquela invasão dupla de mega sorte. Ou às vezes é, né? Às vezes vai ter pouco baú ali com item top, eu não sei. Tô especulando aqui, ó. Então vamos lá. Eu acho muito da hora, galera, o reflexo nosso na água aqui, ó. A moto nossa. Muito louco, muito louco. Então explode e sai fora, sai fora, sai fora. Beleza, ah, um único baú. Um único baú. Um único baú. Não, sem quebrar mais. A parte de quebrar isso. Ah, então quebra, quebra. Ai, entrou. Ó, pelo menos veio ter como, ter bom, ó. É um baú, mas um baú top, né? É um baú top. Infelizmente não é, tem mais, mas foi um top aí que pelo menos dá ajudou. Então, galera, o Balto Noel vai indo nessa. Ho, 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 ho. Até o próximo vídeo. Peraí, eu posso ganhar mais de R$ 100 por dia assistindo vídeos engraçados do estilo que eu gosto? Isso mesmo, é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar a hora que você quiser. Caraca, então peraí que eu vou fazer isso aqui agora. Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Se você não sabe, galera, Kawai é um aplicativo que você assiste vídeos engraçados do estilo que você gosta e ganha dinheiro todo dia por isso. E se você convidar os amigos, você ganha uma grana top. Então vou deixar download na descrição desse vídeo, galera, que você vai lá, baixa o aplicativo e também entra com o nosso código aí, que você vai ganhar uma bolada a mais. Também tá na descrição desse vídeo, logo aí embaixo. Daí você começa a se divertir assistindo o vídeo, mas corre, galera. Convida os amigos, a mãe, cachorro, tio, periquito, zumbi, dinossauro. Não, pera aí. Apesar que esse dinossauro pode até usar de celular, a gente não sabe, os zumbis no jogo estão. E é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar usando o Pix e usar onde quiser, pagar conta, pagar luz, pagar comida ou comprar coisas nos jogos. Estão baixo na descrição.